Mestre Walter, Paranaguá, Paraná, estou aqui hoje realizar mais uma videoaula. Né? Esse é um trabalho que nós fazemos pela Secretaria Municipal de Cultura e Turismo de Paranaguá. Né? Essas aulas são referentes ao trabalho presencial que estávamos fazendo, né, com a capoeira Angola, e acabamos tendo que paralisar pelo motivo da pandemia. Então, nós estamos fazendo agora essa videoaula. Ela está sendo colocada, postada no YouTube, né, na hashtag Capoeira na Tela, e também na página da Secretaria Municipal de Cultura de Paranaguá. Essas aulas são bem interessantes, né? São praticamente iguais à que nós fazemos de maneira presencial. Então, uma vantagem, claro, né, que as pessoas podem acessar a hora que quiser, rever, né, quantas vezes quiser. Então, isso é bem interessante. Essas aulas, elas têm uma didática bem própria, né, que nós estamos trabalhando assim numa didática, por causa do público que nós temos, que são desde iniciantes, né, pessoas que nunca fizeram capoeira, somente capoeira de Angola, né, estão em suas casas, e como nós já temos os alunos, principalmente os alunos das escolas fazendo, que fazem capoeira conosco, né, então acontece da família inteira fazer. Então, por isso tem essa didática, né, toda com esse cuidado dos movimentos iniciais, os movimentos bem explicados. Vocês vão notar nos vídeos que a gente realmente esmiuça toda a movimentação, né, para que fiquem menos dúvidas possível. Tá? Então, está ficando bem bacana essas aulas. Todo mundo está conseguindo fazer, né? Quem tiver alguma dificuldade, nós estamos fazendo monitoria dessas aulas, também pelo YouTube, né? Terça, quarta e quinta, a partir das 4 horas, nós estamos fazendo essa monitoria, tá? Pelo hashtag lá, Capoeira na Tela, também pela página da Secretaria Municipal de Cultura. Nós estamos lá, qualquer dúvida é só buscar a gente lá, né? A gente consegue sanar essas dúvidas aí, tá bom? Então, vocês vão ver como está bem fácil. A primeira aula, né? Então é tudo gradativo. Nós podemos, começamos com os movimentos mais básicos, né, e vamos aumentando o grau de dificuldade, né, aproveitando já o conhecimento, e vamos avançando. Então, interessante. Assistir desde a primeira aula, fazer desde a primeira aula, né, quem está, principalmente quem está iniciando, para a gente poder seguir o treinamento, tá bom? Então está bem tranquilo mesmo. Beleza? Então, vamos lá, vamos fazer uma aula hoje, espero que vocês gostem, né? Toda semana estamos aí postando uma aula nova, tá bom? Valeu, galera!
agarrar no corpo primeiro. Aí logo eu vou fazer mais aquela movimentação, tá? É, essas videoaulas, elas estão sendo assim, está sendo gradual, né? Coisa vai ser uma aprendizagem gradativa. Então, cada dia, cada aula, né, que você vem fazendo, você vai ter uma evolução, né? E nós partimos dessa evolução, né, para seguir as próximas aulas. Então, por isso que é tão importante ver as aulas anteriores para a gente poder seguir em frente e não ter dificuldade. Porque, por exemplo, a pessoa nunca fez um rabo de arraia, está lá nas primeiras aulas, né? Nunca fez uma troca ali para fazer a ginga de base. Aí, se você não sabe, ou está com alguma dificuldade, não entendeu bem, e você já chegar do meio para frente, né? De repente você queimou alguma etapa que pode, de repente, dificultar. Né? Então, por isso que é tão interessante. Eu sei que a pessoa fica ansiosa de pegar sempre para frente, já chegar lá no ponto que ela vai virar mestre, né? Brincadeira. Mas, então, é interessante você sempre seguir o passo certinho. Né? Vai lá, treina, vê uma, duas, três, quantas vezes for necessário. Realmente, treine o que está lá, faça mais vezes. Né? Isso aí só vai ser bom para você, que vai facilitar o que vem pela frente. Entendeu? Então, use isso como uma brincadeira, como uma diversão mesmo, né? Que você está brincando e vai progredindo, tá bom? Então, vamos lá? Qualquer coisa, só procurar lá, nós estamos fazendo uma monitoria das aulas, né? Essa monitoria está no YouTube também, nós fazemos online, tá? Qualquer coisa, terça, quarta e quinta, a partir das 16 horas, estamos no YouTube, tirando essas dúvidas. Vai lá no hashtag Capoeira na Tela, ou na página da Secretaria Municipal de Esporte e Turismo de Paranaguá, né? Que também estamos lá ao vivo, tá bom? Então, qualquer coisa é só procurar. Qualquer coisa também no Face lá, Mestre Walter, W, também podemos fazer algumas coisas, entrar em contato e discutir algumas coisas, algumas dificuldades, qualquer coisa assim, tá bom? Qualquer dúvida, estamos aí, beleza? Vamos lá. Aí, ó, uma alongada. Aí, show. Abaixo. Ei, show. Tá bom? Sempre dá uma preparada no corpo antes, que vai começar as coisas mais, até ficar mais fáceis. Aí respira. É devagar mesmo, tá? Não precisa forçar muita coisa.
estejam vivendo aí, esteja cortando de cabeça. Também vou passar para vocês um vídeo agora de atabaque, que para mostrar a divisão rítmica, né, desse toque. Na capoeira tem vários toques, várias formas de tocar, tá? Nada está errado desde que eu esteja dentro do ritmo, né? Cada lugar prefere que toque de um jeito, né? Então, depende do mestre, né? Ele gosta de uma batida mais acentuada de um jeito, mais acentuada de outro, uns gostam mais rápido, mais lento, mais baixo, mais alto, uns gostam mais de mais repicado. Então, não existe, né, uma forma de fazer, tá? Cada lugar é um lugar, cada casa é uma casa, tá bom? Então vou mostrar só a divisão para vocês aqui, né? Daí depois no vídeo eu consigo mostrar melhor, tá bom? Então vamos lá. Vocês, mestre Walter, como é que vocês estão? Se cuidando direitinho? Gente, vamos se cuidar. Bom, olha só, hoje eu vou passar para vocês um instrumento que o nome dele é atabaque, tá? A gente usa ele na capoeira, né? Ele acompanha o berimbau, o pandeiro, os outros instrumentos, ele que faz a marcação. Nós vamos fazer assim, né? Mostrar para vocês o som dele e depois eu vou fazer uma divisão rítmica aqui para a gente poder entender ele melhor, tá bom? Então é o seguinte, o atabaque, ele tem o som grave, que é o som mais grosso, e tem o som agudo, tá? Então aqui eu tiro o grave e aqui eu tiro o agudo. Consegue diferenciar? Beleza? Então vamos lá ver. Aqui é o seguinte. Nota aqui que eu separei, né, quatro pedacinhos de papel, de papéis aqui, que eles são o tempo. 1, 2, 3, 4. Beleza? Então, né? Aí eu vou mostrar para vocês essa batida aqui do atabaque. O atabaque é esse instrumento aqui. Tambor, outra próxima aula eu explico melhor sobre ele, mas vamos ver, vamos focar um pouquinho no som dele. Aí olha só,
fazer aqui para vocês. Tá? Tô batendo sempre a serva, fica mais didático. Aí, olha só, vamos lá. Quatro tempos. Um, dois, três, quatro. Tá? Esse aqui é um compasso que a gente vai estudar ele mais tarde. Bom, então na primeira aqui, um, dois, três, quatro, o primeiro aqui eu vou dividir, olha só. Isso quer dizer que eu fiz o quê? Dividi. Duas, eu abro. Tá? Um, dois, ó. Um, dois, três, quatro, ó. Dois, três, quatro, tá vendo, ó? Um eu dividi, dois, três, quatro, tá? Então ficou essa divisão aqui. Agora aqui vou pôr este aqui, que digamos que seja o nosso agudo, aquele tapa, tá? Então olha só como é que ficou. O terceiro aqui eu não vou fazer nada, vai ser o nosso tempo, nosso silêncio. Então olha só, bate duas aqui, pode ver que ele é mais rápido que os outros têm uma levada. Esse primeiro aqui, ó, eu faço ele rápido, tá? Não bato, volta aqui, certo? Então eu vou ilustrar isso aqui também. Tirar isso aqui para não confundir. Olha só. Esse aqui, vamos dizer, né? Essa segunda metade aqui, que seja um pouquinho mais acentuado. Depois tu vai ver isso aí direitinho. Ó. As duas primeiras. Tá, vou fazer com a mão só para a gente observar. Aí, essa aqui, que é a acentuação, aquela é agudo, né? E o terceiro é, de novo, o grave. Então. Silêncio. Entendeu? Então, ó. Tum, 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 tá? Tum. É o silêncio, é o tempo lá. Tum, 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 tá, tum, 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 tá, tum. Volta pro início, tá bom? Gente, e daí não tem atabaque em casa? Poxa vida, você não tem um atabaque desse em casa? Olha só. Faz mal não. Pega o balde da mãe. E também dá pra brincar. Note. Beleza? Sem quebrar o balde, hein? Senão vai dar problema pra mim. Gente, valeu aí. Até a próxima aula, tá? Estuda um pouquinho, logo as coisas vão voltar ao normal, certo, gente? Obrigado, valeu. Thank you.
Deus. E maior é Deus, pequeno sou eu. O que eu tenho foi Deus que me deu. O que eu tenho foi Deus que me deu. Na roda da capoeira, haha, grande e pequeno sou eu. Eu me chamo Vicente Ferreira Pastinha. Eu nasci pra capoeira, sou dessa capoeira quando eu morri. Eu amo o jogo da capoeira. E não há outra coisa melhor na minha vida, no resto da minha vida, que seja capoeira. Não pode dar seu valor. Capoeira veio da África, africano quem o trouxe. Todos podem aprender, general também doutor. Quem desejar aprender, vem aqui em Salvador. Procure o mestre Pastinha, ele é o professor. E viva meu mestre. Como é que era, João? Na hora que vinha a polícia, tinha sempre alguém avisando, né? Tinha, um cara avisando, da polícia avisando com um berimbau na esquina, quando a polícia chegava. Eu dou um toque de aviso, que vem a cavalaria. Ele tá vindo, de longe. Vem de longe. Vem a cavalaria, chegando. Vai chegando devagarzinho. Vai chegando. A cavalaria tá bem perto já, vai passando. Vai embora a cavalaria. A cavalaria agora foi embora, o jogo começou. Joga o jogo. Jogo pra dentro, jogo pra dentro, jogo de dentro. O pai dele com a boca aí, negra, vambora. Eu vou embora. A cavalaria dessa eu não pegava mesmo, mas a cavalaria foi embora. Vamos continuar esse jogo. Se a cavalaria foi embora, não vai ter mais briga com ele. Vamos jogar o jogo. Vamos jogar. Vamos lá. Vamos lá. Olha aí, olha o bandeira aí. Olha aí, jogo de dentro, menino. Olha o bandeira aí. Vamos embora. Vamos embora. Ei! Ei, menino, quem vai ter o mé? E no que vai ter o mé? E se não vai dia? Meu salão, mão, só de cima que aprendo, camarada. Ei, olha aí, ó. Ei, vamos embora. Ei, jogo de dentro. Yeah, vai ter vaca fora, camarada. Olha, olha, camarada. Menino é bom. Yeah, menino é bom, camarada. Que me ensinou. Yeah, que me ensinou, camarada. O meu mestre Salamão. Yeah, mestre Salamão, camarada. Jogo de dentro. Yeah, jogo de dentro, camarada. Jogo de faca. Yeah, jogo de faca, camarada. Ai, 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 GDD. Ai, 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 quero ver você. Ai, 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 dê, como vai você, ai, dê. Ai, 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 dê, como vai você, ai, dê, ai, dê, ai, dê, ai, dê, ai, dê, como vai você, ai, dê. Vamos mais de novo, olha aí, agora sou eu. Fala-me Deus, senhor São Bento, buraco verde tem cobra dentro. Fala-me Deus, senhor São Bento, buraco verde tem cobra dentro. Fala-me Deus, senhor São Bento, vou pegar meu barra-vento, vou jogar meu barra-vento. Fala-me Deus, senhor São Bento. Olha, vamos embora, vem embora. Ô menino, vai dizer ao meu senhor que a manteiga tem amor. A manteiga dela minha, que a manteiga é de joio. Diz ao meu senhor que a manteiga tem amor. A manteiga é do patrão, caiu na água que molhou. Diz ao meu senhor que a manteiga tem amor. A manteiga é de Dolina, que a manteiga é de Dolô. Você chegou a brigar muitas vezes com a polícia? Vamos andar aqui um pouquinho. Nunca briguei com a polícia, não. Não? Você não era mais quieto? Nunca briguei com pessoa nenhuma, capoeira. Nunca briguei. Mas já arrumou muita briga na rua, né, João? Já arrumei, mas não dá. Porque a pessoa brigar, pega amizade. O bom é fazer amizade. O bom é fazer amizade. Capoeira é pra fazer amizade. Amizade. Não pode pra brigar. O que você acha mais bonito assim no berimbau, João? Eu? A vida é o toque. Toque o berimbau. Não sabe tocar, uma Angola bem tocado, uma Angola bem tocado, uma angolinha, para nego vadiar, que é bonito. É vadiar. É, vadiar.
Qual é a música assim do berimbau que você acha que é a mais forte? A cantiga de berimbau, qual é? Todas são fortes. Mas tem uma que a gente sempre gosta, né? É, todas são fortes. Mas tem instrumento pequeno, jogo embaixo, baixinho. Instrumento grande, jogo em cima. Angulinha, jogo dentro. Esse é Santa Maria, praia dele com a boca. Santa Maria o quê? Praia dele com a boca. Praia dele com a boca? É, praia dele. Mas qual é a música? Canta uma música daquela que você gosta, assim, uma música que você mais gosta de capoeira. Qual é uma cantiguinha assim? Jogar mais do camarada, aquilo tava na memória dele. Wenn Joao Grande und Joao Pequeno zusammen Capoeira spielen, dann ist das ein Ereignis. Allerdings ein absolut unscheinbar aussehendes Ereignis. Keinerlei Show, keine Akrobatik. Der Capoeira-Kenner jedoch bemerkt die hinterlistigen Täuschungsmanöver in den nur scheinbar spielerischen Bewegungsabläufen. Boneco übernimmt das Spiel mit Joao Grande. Er hält sich tapfer, aber es gelingt ihm nicht, die Führung zu übernehmen. In der Capoeira Angola sind die schwarzen Meister überlegen. In Brasilien ist die Gleichberechtigung der Schwarzen bis heute keine Realität geworden. Die überwiegend von Schwarzen bewohnten Slums beweisen das. Diese Favela ist auf Müll entstanden, mit dem die Lagune zugeschüttet wird. Bis aus dem Müll fester Boden geworden ist, wohnen die Menschen in Pfahlbauten. Was hier so romantisch wirkt, ist in bestialischen Müllgestank gehüllt. Streckenweise sieht es bereits besser aus. Ein Teil der Bewohner dieser Favela lebt inzwischen auf festem Boden. Bürgerinitiativen haben nach jahrzehntelangen Kämpfen erreicht, dass Straßen asphaltiert wurden. Der Müllgeruch ist verschwunden und das Leben ist gesünder geworden. In dieser Favela lebt Capoeira-Meister Moraes mit seiner Familie. Mit Schwiegermutter Doralice, zwei Hunden, Ehefrau Miriam und fünf Kindern teilt sich Moraes ein Häuschen von weniger als 30 Quadratmetern. Nur samstags und sonntags sind alle zusammen. Während der Woche gehen die Kinder zur Schule. Ehefrau Miriam arbeitet werktags als Sekretärin. Nur am Wochenende hat sie Zeit, für die Familie zu kochen. Die Favela, in der Moraes lebt, hat Dorfatmosphäre. Wer keinen Job hat, hilft irgendwo aus. Den Kindern werden hier verschiedene Chancen geboten. In einem Bürgerzentrum gibt es diverse Programme, an denen sie kostenlos teilnehmen können. Hier geht Moraes den kleinsten zweimal wöchentlich Capoeira-Stunden mit anschließendem politisch-sozialem Unterricht. Außer Körpergefühl werden Konzentrationsfähigkeit und Flexibilität trainiert, was zum Beispiel die Schulleistungen fördert. Als erstes lernt der Capoeirista die Jinga, die Grundbewegung. Thank you.
Die Autorität des Meisters wird niemals angezweifelt, denn ein Capoeirista weiß, dass er aus ihr Nutzen zieht. Seinen Lebensunterhalt verdient Moraes mit seiner Arbeit im Hafen von Salvador. Er gehört zu den Glücklichen, die einen festen Arbeitsplatz haben. 48 Stunden in der Woche arbeitet er als Wachmann, in Tag- und Nachtschichten. Daneben studiert Moraes an der Katholischen Universität von Salvador portugiesische und brasilianische Literatur und englische Sprache. Bei all seinen Tätigkeiten ist Moraes hellwach und voll konzentriert. Erstaunlich, wenn man bedenkt, dass er außerdem täglich Capoeira-Unterricht in die Akademie im Alten vorgibt. Capoeira ist es, die immer wieder aufs Neue Kraft und Vitalität verleiht. In der Verbindung mit den Orishas und mit der Kraft der Erde gewinnt Moraes, wie er sagt, Balance und innere Ruhe. Der langsame Rhythmus der Capoeira Angola trägt die Spieler in einen anderen Bewusstseinszustand. Die Bewegungen werden seltsam tranceähnlich. Intuition und Reaktion funktionieren mühelos. Wachsamkeit und Geistesgegenwart sind auf dem Höhepunkt. Hier in Bahia findet das Wesen der Capoeira noch seinen sichtbaren Ausdruck. Thank you.
mai Bajera dranja macha ela canire Bajera Bajera dranja Bajera dranja macha ela canire Bajera dranja macha ela canire
pode fazer mais lento, aí pode fazer um pouquinho mais rápido se precisar. Vamos lá. Brasileira, te libertar, o meu nome é capoeira. Te acompanhei nas lavouras do senhor, sob o sol que castigava e o chicote do feitor. Eu vim de lá, eu vim de lá, eu sou afro-brasileira, te libertar, o meu nome é capoeira. Maldade, numa fuga pros quilombos, em busca de liberdade. Eu vim de lá, eu vim de lá, eu sou afro-brasileira, te libertar, o meu nome é capoeira. Nas emboscadas e nos golpes que eu dou, assim captando o mato, foi saber quem é que eu sou. Eu vim de lá, eu vim de lá, eu sou afro-brasileira, te libertar, o meu nome é capoeira. Eu sou o céu, com estrelas a brilhar, uma luz no horizonte, no infinito do mar. Eu vim de lá, eu vim de lá, eu sou afro-brasileira, te libertar, o meu nome é capoeira. E hoje em dia, sigo com muita alegria, viajando pelo mundo, levando o sabor.
sabedoria. Eu vim de lá, eu vim de lá. Eu sou afro-brasileira. Te libertar. O meu nome é capoeira. Eu vim de lá, eu vim de lá. Eu sou afro-brasileira. Te libertar. O meu nome é capoeira.